Pessoal, eu tô aqui no shopping, de Londrina, no caso, no Catuaí. Eu vim aqui com o Maicon. Oi. É, por que ele tá com medo? Bata aqui, bate tá caindo. Aqui, ó, tá caindo. É, tá com essa mão aqui que eu sou meio... Tô canhoto, tá aí, moleque. Tô com o fone também, esse daquela que já meteu tabef na cara do Maicon. E galera, a gente veio aqui comprar algumas roupas porque é eu, o Ofão, o Rezende, o Maicon. Talvez o Maicon. Vamos pra praia, não é só nós, né? Tem o Cássio também, tem o Afer, tem o Ravanha, tem o Luiz que mora lá também já. E galera, essa viagem vai ser louca, louca. Você esqueceu do Ney e da Neia. Aí mesmo, Ney é minha caramba. É tanta gente, galera, que a gente acaba ficando um pouquinho meio perdido. Mas ó, nosso lugar está disponível. Ah! Quê? O que você falou? É mesmo, galera. A gente tava conversando aqui e o Maicon falou que quer dançar na boquinha do chafariz. Será que ele consegue? Mano, constrangedor, mas eu vou. Quê? Constrangedor, mas eu vou. Então vai lá, Maicon. Tem que rebolar certinho, hein? Eu não sou bom. Mano, o problema é segurança, gente. Cuidado no molhar, hein? No maiorzinho, no maiorzinho. Por favor, só não me empurra, por favor. Esse aí não, no pequenininho. No maior não, no baixinho, isso. Olha as pernas. Quase um. Vai, não vou usar. Vai lá, vai lá, vai lá. Fica longe. Espera, na bundinha não, pra focar a bundinha. Vira pro fone, vai. Levanta a camisa. Levanta a camisa, senão vai molhar. Vai empurrar. Não vou, não vou. Levanta a camisa. Por que você quer levantar a camisa? Porque senão não dá pra ver se... Aqui, ó. Ficou com medo. Do carro passando. Os caras fogem, mano. Vai lá, Ofão, eu sei que você consegue. Não é, Ofão, tá com medo? Pô, dá medo mesmo, gente. Tem muita água ali embaixo. Eu curto esse negócio. Hã? Pela mãe? Nossa, nossa. O Ofão é doido. O Ofão vai voltar pra cá, fazendo chulé. E galera, a gente tá esperando o Rezende. Chinelo, esqueci. A gente tá esperando o Rezende chegar. Porque toda vez o Rezende demora pra caramba, vocês sabem, né? E dessa vez a gente não passou na casa dele. Aí é problema, né? Problema por quê? Nossa, o segurança. Porque não tem ninguém pra acelerar ele. Nossa, acontece. Vai dar ruim. O segurança tá olhando pra nós ali já, galera. Você já sabe, né? Todo lugar público que a gente vai, a gente leva esporro de segurança. Então vamos sair daqui pra não ter problemas. Pronto, galera. Depois de 5 horas que a gente tá esperando aqui, o Ser chegou e olha a cara dele. Pra vocês verem que a gente não mente quando a gente fala que ele tava dormindo, quando ele tava tomando banho, essas coisas tipo. Olha a cara de sono do peão. Não, olha isso, olha os detalhes aqui. Oh, oh, tudo dormido. Mano, eu dormi no carro, pra vocês terem ideia. Mano, é porque assim, faz já umas 29 Mentira. Horas que eu não durmo, juro por Deus. Aí eu dei uma dormida. Ó, o Pupi! Nossa, que eu também. Porque o Pupi sumiu. Nossa, que idiota. Aí faz umas 29 horas que eu não durmo. 36 por aí. Aí eu dormi em casa, aí o Eduardo me ligou. O Ofo me ligou. Eu te liguei? Galera, eu liguei pra ele uma vez, ele tava dormindo, ele me atendeu dormindo. Ele, o quê? Aí eu peguei e dormi no carro. Cheiroso, também. Né? Ele tá cheiroso, né? Você acha que vai pegar ele aqui já? Sai fora, rapaz. Você acha, brincando. Dá uma roçada na barba, dá uma roçada na barba, né? Passa a barba. Ar, né? Olha aqui a minha, ó. Aqui a minha. Nossa, dá uma roçadinha aqui no pescoço dele, ó. Vai. Deixa, Rezende. Vai. Tá com medo de sentir um arrepiozinho? Eu tô com medo de gostar. E é isso, galera. Agora é a hora. A gente vai comprar algumas roupas aqui pra gente ir pra praia. Olha, o Rezende. Nasceu um copos aqui, velho. Nossa! Interessante, velho. Eu acho que o cara que tem essa árvore aqui vai ficar rico de vender copo, né? Eu acho que é a hora do Rezende dançar na boquinha. É mesmo, Rezende. Todo mundo dançou. Todo mundo dançou na boquinha do chafariz. Todo mundo dançou, Rezende. Você vai também. Vai lá, Rezende. Beleza, fera. No cone, então. Vai no cone. No cone, então. Não, o cone é muito alto. Quanto de altura? No cone é muito alto. Esse ali, ó. Naquele cone. Tem que ser. Tem que ser. Diagonal. Vai, vai lá, aqui ali. No pequenininho ali, Rezende. Aqui. Nossa, a segurança já vai chegar e vai dar um soco na cara. Aqui, ó, o Maicon foi. Então vai de novo. Vai de novo, Leandro. Vai lá, garoto. Vai lá. Naquele, então. Vai naquele que eu vou nesse. Só se for junto. Eu já fui. Vai, dá a bolsa. Vai lá, Maicon, vai. Tá com medo lá, ó. Dá a bolsa, vai que ele vai. Não, parça.
tá desafiando. Gente, desafio, mano, e é aqui. Vai, Mike, mostra, vira pra cá, vira pra lá. Eu vou, mano, quando contar até 10 eu já tô lá, vai lá. Vai lá. Vou, ele não vai, mano. Vai sim. Não, ele vai ficar ali já. Vai. Só. Ah, eu vou falar pra empurrar. Eu vi. Eu não falei nada. Eu vi, eu vou falar empurra. Daqui, eu não vou mais não. Daqui, eu vou. Põe a bolsa dele lá então. Não vou não. O boné rola, né? Eu ouvi você falando. Ai, galera, agora a gente vai comprar algumas roupas, porque o Resende vai pra praia também. Agora ele decidiu, tá decidido, né? Nossa, a gente comprou uma caixa de som. A gente não, você. Comprar uma caixa de som, galera. Vocês não têm nem noção do que é o negócio. Vamos escutar funk na praia? Que funk, mano. Pô, tá errado no ar, mano. Não, a gente vai escutar eletrônica. Tá errado no ar. Verdade, a gente vai escutar muita música. Vamos fazer fogueira na praia, vamos fazer muita coisa. E sarrar no ar. Sarrar no ar também, sarrar no ar. Vou fazer tudo. E é nóis, vamos lá. Mano. Galera, os caras estão tramando aqui uma luta de UFC. Mano, espera na praia. Nossa, naquela areia, hein? Aqui na frente, velho. Eu tô tretando já, hein, ó. Sai, mano. Nossa. Tô tretando, hein. Já era na boca. Nossa. Esse não sabe brincar, velho. Ele não sabe brincar, eu não, ó. Nossa. Nossa. Meu boneco. Você quebrou meu boneco. Ah, o Resende. Quebrou a aba. Quebrou. Olha que aba. Você aba, entorta aí. Entorta. Entorta aqui. Dá um dele aí. Ó. Não. Caramba. Aí sim. Pô, eu imaginei a cena, sério, do Resende tacando o fogo nesse vidro e quebrando tudo aqui, ó. Resende. Galera, o pessoal já se resolveu aqui. Resolveu, o Resende vai comprar um boné novo pro Wolf. E olha aqui, galera, tá de noite já, vocês podem ver ali, ó. E olha o tanto de sacola que o Resende comprou. Duas só. Eu quero te matar, velho. Eu shipo de novo. Eu quero te matar. Nossa, velho, eu vou matar esse cara, velho. Depois eu te dou outro presente. Eu vou matar ele, velho. Meu boné preferido, velho. Tem um igualzinho na loja. Tem um igualzinho na loja, vermelho, você viu? Era seu mesmo. Era, velho, eu comprei fazer. Faz quanto tempo? Uma semana. Mas eu vou chorar. Eu não tinha falado nada. É mesmo? Ele vai comprar um novo pra mim. Galera, você vai comprar um novo. Fala aqui, ó. Calma. Não, eu não dou uma semana pra isso, nem a pau. É, eu também não dou uma semana pra isso, mas tudo bem. Comenta aí se tá. Calma. Comenta se tá aqui. Mostra quebrado. A aba. Aqui, ó. Mostra daqui. Não encosta. O boné. Aqui. Mano, o boné é meu, velho. Ó, vai quebrar. Sarrado no ar. Vai quebrar mais, velho. Compensa. Mostra a aba. Isso daqui não tá quebrado pra vocês, não? Cadê? Você viu? Ele tá quebrado. Aqui, ó. Tá quebrado ou não tá, Edu? Tá trincado. Deixa eu ver. Deixa eu trincar o seu, então. Vou trincar o laranja, então. Eu vou pra casa dele depois daqui, eu vou trincar o laranja, mano. O Fum tá louco. Eu vou pra casa dele trincar o laranja, mano. O Fum tá louco, moleque. Trincar a laranja. Faz uma laranjeira pra mim. Eu vou trincar o laranja, tô falando. Faz um suco de laranja pra mim. Mas tá parecendo que tá novo ainda, Fum. Ah, deve estar. Sim. Tá sim. Tá novinho ainda. Zero. Tinha um novo no boné, velho. Nossa, vou matar você, velho. Mas ele vai lá agora pagar um outro, pessoal. Ele vai lá comprar outro. O Resende tem. Tamo indo lá agora comprar. Eu vou comprar dois ainda, pelo soco. Tamo já chegando lá. Já até liguei pra loja pra reservar. Eu vou trincar o do ursinho, velho. Eu vou trincar esse do ursinho dele. Passou. Valeu. Pessoal, acabou aqui o dia. Na verdade, tá de noite já. O Resende demorou 5 horas pra chegar, mas 4 horas pra andar no shopping pra comprar duas sacolas. Tem a pulseira. Duas, três, quatro sacolas. E a quatro. Cueca PP dele. Extra PP. E é nóis, galera. A gente vai embora agora. Tem que gravar pra caramba. Você já tem tudo pronto, hein? Não. Nada. Todo mundo aqui no Breu. E hoje a gente vai fazer um mod, né? Ontem foi o mod, na verdade. Ontem foi o mod do Resident Evil e hoje tá saindo o mod. Que mod a gente vai fazer hoje, gente? Era o Sonic. Já fizemos. Já fez. Ou Slender, ou... Nossa. Dá algum mod legal. Já foi. E é isso, galera. Então é isso, o vídeo vai ficando por aqui. Lembrando que hoje teve 4 vídeos, então dá uma olhadinha aí. Se não tiver 4, me desculpa, mas... Mas fazer o que, né? A gente tenta. E é nóis. Valeu, falou e fui.